TV Criativa, no maior e melhor São João do mundo. Em Caruaru, durante o período junino, o que mais tem são o forró e as comidas gigantes. São tantas por todo canto que nem dá tempo de mostrar todas elas. E aqui, no cruzamento da Rua Bahia com Antônio Menino, nasce o maior pastel de feira do mundo. E estando aqui com ele, que é o idealizador e está organizando essa festa mais linda do mundo, o maior pastel de feira do mundo, é o Kleber Tabosa. Kleber, me diz aqui, quais os ingredientes utilizados para a confecção dessa iguaria? Primeiramente, é nosso primeiro ano agora de pastel gigante. E os ingredientes é o básico. É o trigo, o açúcar, o sal, a água e o queijo. Esse pastel aqui é de queijo, é o tradicional de feira. A ideia da gente surgiu ontem, então ficou muito em cima. A gente tinha menos de um dia para trabalhar, mas graças a Deus, primeiramente Deus aqui diante de tudo. E a equipe que a gente contou, de parte de produção, parte de fritura, parte de limpeza, organização e todo mundo aqui do bairro de Caruaru em geral que ajudou a realizar esse pastel gigante. Agora, Kleber, me diz aí, como foi o preparativo aqui, o sufoco que foi para fazer e os apoios que você teve, se é que teve? Bom, vamos começar primeiramente pela preparação. Não teve muito trabalho porque é o que a gente gosta de fazer. Temos uma equipe que trabalhou empenhada mesmo para desenvolver esse trabalho sair bem legal e contamos com o apoio da Propão, da Cajuína Rochedo, do pessoal da mídia top, do pessoal da imprensa também que está nos ajudando. E a satisfação foi essa. Graças a Deus foi um sucesso. Vem cá, chega aqui. Vem cá, minha filha, chega. Corre. Fala de boca cheia mesmo. Tá gostando do pastel? Delicioso, estou amando. O maior pastel de feira do planeta. Olha só como a distribuição tá acontecendo aqui, minha gente. Chega que o tumulto é grande. Aqui. Dá uma mordida pra ver, dá uma mordida aí. Delícia. Agora é minha vez, eu que vou provar. Ô, Kleber, me dê um pastel desse aqui. Ele vai abrir. Deixa eu ver, ele tá tão agoniado. Me dê um pastel, eu quero provar, eu quero ver se tá gostoso mesmo. Ele tá escolhendo a dedo. Ele tá escolhendo a dedo o pastel. Tudo igual, olha só. Deixa eu ver se tá gostoso. É o seguinte. É bom. Muito gostoso. Saindo do maior pastel do mundo, encontramos aqui a maior fogueira do mundo. Ela que acontece há mais de 30 anos, há quase 4 décadas. E sempre acontece após uma missa e depois um forrozinho maravilhoso, onde as pessoas irão curtir aí no maior e melhor São João do mundo. Capitão, há quantos anos está no Bacamarte? Com idade de 10 anos, comecei no Bacamarte. Batalhão 139, fundado em 1854 pelo agricultor João Galdino da Silva. Apesar da cultura não ter o valor que a gente merece, eu vou me arrastando e conduzindo essa cruz. Quando eu morrer, meu neto assume.
gostando da festa? A festa tá muito boa. Agora, aqui pra nós, dá pra tirar uma coisinha? Tá bem fraco, mas dá pra beliscar. Eita, TV Criativa, criatividade sem limite, menino. O maior e melhor São João do mundo. TV Criativa, no maior e melhor São João do mundo.